Oh, coisa boa, sexta-feira, né, gente? Sexta-feira é uma beleza. A gente fica ansioso pelo final de semana. E a área de hoje é tão boa quanto a sexta-feira: matemática e ciência da natureza. E o tema é composição e decomposição de matérias-primas. Vamos ver o que é isso, gente? Vamos lá? Eu quero que vocês observem essas figuras. Vocês conhecem essa imagem? Vocês sabem do que se trata? E aí, reconheceram esses personagens? De que história esses personagens fazem parte? Ai, pró, deixa eu me lembrar. É um menino que quando mentia o nariz, ó. Oin, oin, oin. E aí, lembrou? É um menino que o pai dele construiu ele. Um menino onde a borboletinha azul, a fada azul, concedeu um desejo realizado e que o grilinho falante fazia ele pensar no que era certo a ser feito. E aí, lembrou de que história nós estamos falando? Isso mesmo, galerinha, de Pinóquio, uma história mágica. Mas você realmente conhece a história do Pinóquio? Você sabe do que o Pinóquio era feito? Como o Pinóquio surgiu? E aí, turminha, depois de recordar os nossos personagens? Esse é Gepeto, o pai de Pinóquio. E Gepeto, ele tem um dom. Ele transforma madeira em objetos. Só que Gepeto morava sozinho e ele queria muita companhia, mas ele queria a companhia de um filho. Mas ele já estava velhinho, ele não poderia ter filho, ele não queria casar, ele queria ter alguém para fazer a companhia para ele. E ele teve uma ideia maravilhosa. Ele pegou madeira numa árvore especial lá no meio da floresta e começou a esculpir. Esculpir é dar forma à madeira em algo que você queira muito. E aí ele fez um boneco de madeira. Ele fez uma marionete. Diferente do fantoche, que a gente coloca a mãozinha e fica abrindo e fechando a boca do fantoche, a marionete tem fios, cabinhos, barbantes, cordinhas, segurando as mãos, os pés e a cabeça. E a pessoa vai manipulando essas presinhas que estão na mão de Pedro e dá o movimento dos braços, das pernas, da cabeça e às vezes até da boca. Lembre que até aí Pinóquio era apenas um boneco. Faz de conta que você é Gepeto. Você consegue enxergar os materiais que Gepeto usou para construir a sua marionete, o seu Pinóquio? Observa as imagens. O que que você está vendo de material que poderia ter sido usado, o que foi usado para construir o Pinóquio? Vou dar um tempinho. Cinco. Isso, vamos ver os materiais. Gepeto usou madeira, tecido, couro, tinta, barbante, botões. Tudo isso para fazer a sua marionete. E que ele já amava como filho. Olha só, todos esses objetos aí. São o quê? O que são esses objetos? O que eles representam? Qual é a utilidade deles? Do que eles são feitos? Todos esses objetos são brinquedos. Muitos deles, vocês podem até ter brincado com algum, mas a maioria deles foi utilizado pelos nossos pais, pelos nossos avós e até mesmo pelos nossos bisavós. Brinquedos de muito tempo atrás. A diferença está no material usado na confecção desses objetos. Todos esses brinquedos já existiam desde antigamente. Na época do bisavô, da bisavó, do vovô, da vovó, da papai, da mamãe, do tio. Mas
Será que hoje eles são construídos, eles são fabricados, eles são feitos dos mesmos materiais? E aí, será? Olha só essas sombras. Vamos trabalhar as silhuetas. Vocês estão vendo? Silhuetas. Tem um menininho brincando com... Isso, tem uma criança equipada ali, ó, ela tá de capacete, cotoveleira, joelheira. Ela está andando de... Tem uma menininha pulando. Tem um menino com uma raquete e uma bola. Uma menininha, ó, dançando um bambolê. E os meninos brincando com uma bolinha pequenininha. Essas silhuetas, essas sombras, fazem referência a brinquedos que nós utilizamos para brincar. Patinete, patins, corda, raquete, bola, gude, bambolê. Você brinca com algum deles? Você já brincou com algum deles? E os seus avós, os seus pais? Seus irmãos mais velhos, seus tios? Será que eles também brincavam com essas coisas? Será que eram feitas todas do mesmo material que você, criança, conhece hoje? Olha só. O Forte Apache. Aí, gente, era uma construção muito legal. Tinha índio, tinha soldado, tinha bichinhos, tinha árvore, tenda de índio, bandeira dos países. E isso era muito legal. Eu via os meus primos mais velhos brincar com o Forte Apache. Esse, eu creio que todos vocês já viram. Na escola ainda temos muito desses materiais. E esse, você sabe o que é isso? Isso é chamado pirocóptero. Vem essa hélice junto com o pirulito. Depois que a gente chupa o pirulito, a gente pega a hélice, coloca no palitinho e ó, faz assim, e ele decola. Quem nunca jogou dama, ou xadrez, ou trilha? E você, conhece esse brinquedo? Sabe o que é isso? O nome dele é Vai e Vem. Essas braçadeirazinhas, duas crianças ficam brincando, uma afastada da outra. E abre os braços, essa bola vai. E fecha para a bolinha vir. E fica num vai e vem. Por isso que o nome dele é esse. Pesca, pesca. Eu já brinquei muito com isso aqui, ó. Futebol de botão. Aquaplay. É tipo um basquetezinho. Usa a força da água para fazer com que a bola entre nas cestinhas. Era muito divertido. Quem nunca brincou de gude? E dominó? Será que esse dominó aí é do mesmo material do que você conhece hoje, que a gente compra no armarinho do bairro? O Flubberboom. Era um bichinho que fazia um barulhinho e mexia os olhos. Quando eu era pequena, eu tinha medo dele. E pega varetas. A Proélida era craque nisso aí. Eu sempre ganhava da minha irmã. É. Mas eu não trapaceava, não. Eu jogava direitinho, viu? Peteca. O nome disso é bate-bate. A gente segura nessa argolinha e deixa as bolinhas penduradas e vai assim. Fica sacudindo e a bolinha bate em cima e bate embaixo. Tinha criança que fazia com bastante força. A bolinha batia acelerada. O bambolê. O nome desse é bilboquê. O objetivo é encaixar a parte redonda na parte que você está segurando. Tipo um palitinho ali, um chocalho, né? O objetivo é fazer com que o círculo encaixe justamente na haste que você está sustentando. Catavento. Quem não gostava de brincar de catavento? A gente vê o movimento quando o vento passava. É muito legal. E a mola maluca ou mola colorida? Você já teve uma? Você já brincou com alguma? Em um carrinho de rolimã. Bom, esse era muito divertido. E outra, era a gente que construía. Né? Então, a gente tinha muitas coisas em casa, madeiras, coisas. Então, a gente
Na época da Proel, das crianças produziam seus brinquedos. Hoje a gente encontra tudo muito fácil, qualquer mercado vende brinquedo, essas coisas. E antigamente não, eram poucos brinquedos que tinham no comércio. Antigamente não havia tantas indústrias. Indústria é o local onde produz um produto a partir de alguma matéria-prima, como o carrinho de rolimã, que era feito de madeira. Então, as indústrias pegam a madeira e transformam nesse objeto. Entendeu? Pega o vidro, a sílica, derrete e faz as bolinhas de gude. E antigamente, na época dos nossos avós, dos nossos bisavós, dos nossos pais nem tanto, mas dos avós e dos bisavós, as indústrias eram bem poucas. E até mesmo os materiais, não tinha a variedade que tem hoje. Os brinquedos eram produzidos de materiais como a madeira, tecido, o metal, e que eram reutilizados de outros objetos. Por exemplo, a gente não comprava madeira para fazer um carrinho de rolimã. A gente pegava uma porta que caiu de um armário e a avó tinha deixado no quintal, pegava as rodinhas na oficina de algum amigo do pai ou da mãe, e a gente construía os nossos brinquedos. Atualmente, os dias de hoje, temos uma variedade enorme de indústrias e de materiais para produzir os brinquedos, principalmente de materiais que são derivados do petróleo, como o plástico e a borracha. Hoje, na época de vocês, essa era de vocês, nós temos muito mais indústrias e muita matéria-prima bem diferente de antigamente. Antigamente, brinquedos e utensílios de plástico eram uma raridade, não existia muito. E eu estou falando, ó, de muito, muito, muito antigamente. Os materiais do nosso dia a dia. Veja só, nós usamos lençóis, roupas, sapatos, bonés, escovas de dente, produtos de limpeza, produtos de higiene, nós utilizamos, que mais? Material escolar. Todas essas coisas são feitas de algo antes dele. O que que Pinóquio era antes de ser Pinóquio? Pinóquio era um pedaço de madeira retirado de uma árvore no meio da floresta. Igualzinho a madeira do telhado da sua casa, a tábua de carne, a cadeira, a mesa, a cama, guarda-roupa, algum móvel da casa, cabos de talheres, de instrumentos de roça como pá, enxada. Então, a maioria desses produtos já foram algo antes de ser aquilo. Vamos ver? Você conhece esses objetos? Todos eles são feitos de madeira. E esses objetos? Presta atenção. Panela, aliança, moeda, trompete. Tem uns palitinhos ali que eu a pronúncia. Ah, já sei o que é. É um fio que passa energia. Um fio de cobre. Isso é feito de metal. O plástico que está presente no nosso dia a dia, nos brinquedos, mangueiras, embalagens, óculos, utensílios domésticos, o vidro. E nós temos vidros de todas as cores. E o papel. Você sabia que o mesmo objeto pode ser produzido de matérias-primas e de materiais totalmente diferentes e mesmo assim ter a mesma utilidade? Preste atenção. Todos esses objetos, eles são para quê? Para tomar água, para tomar um suco. O nome dele é copo. E nós temos o copo de metal, que nesse caso é o copo de alumínio, o copo de vidro, e a Pro trouxe dois exemplos de copos descartáveis. Um feito de plástico
que é o copo descartável normal que a gente encontra em qualquer lugar, e o copo de isopor. O copo de isopor também é descartável, mas ele mantém a temperatura do líquido ou do alimento que você coloca lá dentro. Se você coloca um alimento gelado, quando tampa, ele fica gelado por mais um tempinho. E se você coloca uma sopa, um caldo, um mingau e tampa, também vai ficar quentinho. Todos eles são copos, mas foram feitos de quatro tipos de materiais diferentes. Vamos ver outro tipo? As bolas. Bola de futebol, no caso aquela de futsal, né, gente? A bola pode ser feita de couro, de plástico, e essa colorida parecendo a do peixonauta é de tecido. Todos os três objetos são uma bola, mas cada um foi produzido com um material, com uma matéria-prima diferente. E os carrinhos? Olha só. Nós temos esse carrinho conversível azul, top das galáxias. Olha que lindo. Olha o farol desse carro. Ele é feito de metal. Mas a Prof ficou apaixonada pelo carrinho número 2, porque está bem no meio. Um carrinho de madeira, que com certeza, se meu vovô fosse vivo, ele ia dizer: quando eu era pequeno, eu tinha um carrinho desse. Porque esse é um brinquedo muito antigo. E um carrinho de plástico, todo de plástico. Os pneuzinhos de plástico, a chaparia de plástico, todinho. Então, um mesmo brinquedo, carro, mas feito de materiais, de matéria-prima diferente. Proélida, e esses materiais a gente encontra fácil? As indústrias pegam todos esses materiais da natureza. Tem os materiais de origem vegetal, como o caso do Pinóquio. Pinóquio foi tirado da madeira, e a madeira vem da árvore. O tecido, a roupa que a gente usa, na sua maioria, é retirada de outras plantas, do linho, entendeu? Então, veio da natureza. Os nossos sapatos, bolas e muitas coisas são retiradas do couro, e o couro é uma pele bem grossa que cobre o corpo dos animais. Então, nós temos já duas origens na natureza: vegetal, animal. E temos uma outra que vem dos minerais, como é o caso do petróleo, que o petróleo precisa ser retirado ou dos desertos ou da profundeza do oceano. Você já viu no jornal uma plataforma que tira o petróleo do fundo do oceano? Esses materiais estão todos na natureza. E a indústria modifica. E as principais características dos materiais é transparência. A segunda, flexibilidade. E a terceira, a resistência. Proélida de Jesus, para o que é isso tudo? São as características dos materiais usados na produção dos objetos que nós usamos no nosso dia a dia. Olha só. A transparência é porque podemos ver através dele. E a Pro está com um pote de vidro aqui. Preste atenção, ó. Tá vendo? O pote da Pro está até com água. A gente consegue enxergar através do vidro, ó. Você tá vendo minha mãozinha aqui, ó? Tá vendo? O vidro e alguns plásticos, eles são transparentes e eles são usados para confeccionar, para produzir objetos que necessitem dessa característica. Como óculos, a pessoa que usa óculos porque precisa enxergar melhor, a lente é feita de vidro ou de um plástico chamado acrílico, que ele também é transparente como o vidro. Característica é a flexibilidade. Para o que é flexibilidade? É que é fácil de moldar, de amassar, de torcer. Olha só, você tem a embalagem do álcool em gel aqui. Ela é uma embalagem plástica. Mas ela é fácil de você apertar. Certo? Então, a prova falar de uma coisa que não está aqui sim, mas é. Quando um artesão que trabalha com barro vai modelar alguma escultura,
algum utensílio de barro, a matéria que ele está usando é argila e ela é flexível, ele consegue modelar com as próprias mãos. No caso do plástico, precisa dele ser aquecido para ele ficar com o molde da garrafa, certo? Todas as embalagens de garrafa PET, todas as embalagens plásticas, esse plástico, ele tem essa flexibilidade. Ele consegue tomar a forma daquilo que ele está sendo moldado. E a resistência. Pronto, o que é resistência? A resistência é quando um objeto resiste ao outro. Olha só. Faz barulho, mas não quebra. E se eu batesse dois objetos de vidro? Viu? O vidro, ele é transparente, mas ele não é resistente. O plástico, ele é flexível, mas ele é resistente. O plástico é maleável, ou seja, ele é flexível. Ele pode ser dobrado, amassado, mas ele não rasga e nem quebra com facilidade. Você sabe o que é rasgar, né? Quando a gente pega a coisa. Isso. Então, você não consegue rasgar um plástico. Você consegue amassar, você consegue dobrar, você consegue torcer, mas rasgar, ele não rasga. As pipas ou os papagaios. Eles são feitos de papel seda. O papel, ele pode ser dobrado, amassado. Mas só que o papel, ele rasga com facilidade. Uma bike, né? A bicicleta. A bicicleta, anéis, brincos, moedas. Os metais, eles se aquecem com facilidade e são maleáveis quando aquecidos. Eles podem ser brilhantes em alguns casos. O ourive é o profissional que trabalha com ouro e ele pega o ouro em pedra, uma pedrinha de ouro, e coloca numa panelinha pequenininha que ele trabalha com fogo bem quente embaixo. Derrete o ouro, deixa o ouro líquido e aí coloca em forminhas que vai dar o formato dos anéis. E só fica nesse formato enquanto o metal está aquecido na forma líquida do metal. Quando esfria, aí o ourive pega, passa uma lixa, passa uma lixa fina, passa uma lixa grossa, passa uma esponjinha e ele fica brilhante. Em alguns casos. Em outros casos, não há necessidade desse brilho. A madeira é um material, mas pode ser cortada e esculpida em diversos formatos. Nós temos brinquedos, utensílios de casa, móveis e até mesmo casas inteiras construídas de madeira. Olha o que a Pró falou sobre o vidro. O vidro, ele é transparente e pouco resistente. E pode quebrar com facilidade. A Pro mostrou para vocês que batendo dois vasos plásticos, a gente até ouve um barulhinho, mas ele não quebra. Diferente de quando a gente está sem muita atenção e está lavando a louça em casa e de repente só vê, pá, quebrou um copo ou um prato. Olha só. Se você puder, eu quero que você pegue um objeto de papel, uma folhinha de papel, um prendedor de roupa, um parafuso, uma bolinha de gude, o seu lápis de escrever e uma colher. Você vai colocar na mão, fecha o olho para concentrar, vai colocar na mão e ver qual deles é o mais pesadinho e qual dele é o mais leve. A Pró trouxe a bolsinha de bijuteria dela, ó. Mas não tem bijuteria hoje, não. A Pró colocou aqui para não cair tudo dentro da mochila. Na minha bolsinha,
A Pró trouxe algumas coisas. Tampinha, um lápis, um bispo do xadrez, uma garrafinha da Coca-Cola, um prendedor de roupas, um bonequinho de plástico, uma colherzinha, um parafuso. Ai, cadê minha bolinha? Minha bolinha. Uma bolinha de gude. E mais duas bolinhas. Duas pérolas. Uma maior do que a outra. Pró, para que a senhora trouxe isso? Para a gente brincar. Tchan, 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 tchan. Olha só, tá vendo? A brincadeira é afunda ou boia? Pra gente identificar o que é pesado e o que é leve, sem precisar de pôr numa balança. O que que eu vou fazer? Eu vou primeiro tirar meu pé aqui, pra não cair nada ali. E aí, o que que nós vamos fazer? Eu vou perguntar para você se afunda ou se dói, tá bem? Vamos começar com a tampinha. Você acha que a tampinha afunda ou ela boia? Vamos ver? A tampinha boia, porque ela é mais leve. Vamos ver agora. Deixa eu ver. A minha pérolazinha negra. Vamos ver? Olha, gente, a bolinha tá aqui, ó. Dá para vocês verem? Vamos ver agora a minha garrafinha. Boia. O bispo do meu xadrez. Boia. Uma colherzinha pequena, mas ela é de metal, ó. Vocês estão vendo? Vamos continuar. Um prendedor de roupa. Vocês conhecem esse? Vocês têm desse em casa, né? Olha só, a Pró vai soltar dentro da água. Fica olhando. Boia. A nossa bolinha de gude. Vou soltar. Olha a bolinha de gude aqui. Um lápis de escrever. Boiou. A outra pérola da Pró. E agora, será que a pérola minosinha, ela vai descer ou ela vai subir? Vamos ver? Afundou. E agora, o nosso parafuso, tá vendo? Um parafuso comum. Ele só é amarelinho, mas é um parafuso. Vou soltar na água. Afundou. E o meu bonequinho, gente? Será que ele vai afundar? Será que ele vai boiar? O que será que vai acontecer com o bonequinho da Proélida? Deixa eu afastar aqui para vocês verem melhor. Vamos ver. Um, dois, três. Ele boiou. Isso você pode fazer na sua casa, sabia, gente? Vocês podem juntar, pegar moeda, bolinha de gude, essas coisas. A brincadeira do abóio fundo é somente para a gente perceber quais objetos são pesados e quais objetos são leves. Mas como é que eu vou saber? Todas as vezes que a gente jogar o objeto dentro da água e ele descer, ele tinha a massa dele, ele era pesado. Quando a gente coloca na água e ele sobe, ele é leve. Se você colocasse algo de papel ali, ia ficar pocinha. Sabe uma coisa que eu gostava de fazer muito quando eu era menor? Época de chuva, a rua que eu morava tinha uma ladeirinha assim e fazia parecer um rio gigante. A gente corria dentro de casa, pegava revista, pegava papel, dobrava, fazia um monte de barquinho de papel e a gente soltava na ladeira. O que eu ficava triste era porque quando o papel molhava, o papel afundava. Então, o papel é diferente. Se você colocar na água, ele vai molhar. Aí ele vai descer.
Mas se você colocasse um pedacinho de isopor, ele ia boiar. Se você colocasse uma pedra, um pedaço de telha, um pedaço de reboco, a pedra ia descer. Então, os objetos, eles também podem, além de ser transparentes, de ser flexíveis ou maleáveis, de ser resistentes ao impacto ou batidos no, um no outro, ele também pode ser leve ou pesado. Pela experiência que nós fizemos, a tampinha da garrafa PET afundou ou boiou? Ela boiou. A tampinha boia. E o prendedor de roupa, sabe aquele prendedor de madeira? Boia ou afunda? Boia. E o parafuso amarelinho, que a prova mostrou, ele é amarelinho, mas é de metal. Ele boiou ou ele afundou? Ele era pesado e ele, ó, dentro da água. E o bonequinho que a Pro trouxe? Isso, mesmo ele sendo grandinho, o material dele era leve e permitiu dele boiar. E a bolinha de gude? A bolinha de gude boiou ou afundou? Isso, a bolinha afundou. E o lápis de escrever? Isso, o lápis boiou. E a colher? Isso, a colher afundou bem rapidinho. Agora vamos ver de qual material cada um deles foi feito, que cada material que foi usado para a produção deles. E aí eu quero que vocês percebam que existem materiais que são mais pesados do que o outro. Exemplo, a tampinha da garrafa PET. Ela boiou, mas ela é feita de plástico. E o prendedor de roupas? De madeira. E o parafuso? De metal. O bonequinho que a Pró jogou dentro do pote de água? De plástico. E a bolinha de gude? Você sabe do que ela é feita? A bolinha de gude é feita de vidro. E o lápis? O lápis é feito de madeira. E a colher? De metal. Agora presta bastante atenção nessa linha que nós acabamos de preencher, de material utilizado para a produção desses objetos. Todos os objetos que estão com o quadradinho vermelho foram os objetos que afundaram. Olha do que eles são feitos: de metal e de vidro. Então, o metal e o vidro pesa, então ele desce. E os outros que estão com o quadradinho verde, eles boiaram, ficaram flutuando em cima da água. Que eles foram feitos? De plástico e de madeira. São objetos produzidos com material mais leve. Muito bem. Vocês podem fazer em casa. E se tiver dúvida, volta aqui no canal, acessa a nossa playlist e assiste a aula 38. Ok? Vamos lá. A decomposição dos materiais. Para o que é isso? Nós agora vimos a composição. Do que os objetos são feitos? Deixa para mostrar. A bolsinha da Pro guardar brinco e anel é feita de tecido. Olha só. Uma bolsinha feita de tecido com fita e duas miçangas na ponta. Ó. A composição deste objeto é o tecido. A decomposição é como ele se desgasta. Composição é de como ele é feito e decomposição de como ele se desfaz. Nós temos três colunas numa tabela. Os materiais que foram utilizados, os objetos que foram confeccionados e o tempo de decomposição. O tempo que ele leva para se decompor, para se desmanchar e se desfazer na natureza. Olha que interessante. O metal, como a colher, a bicicleta, a jante de um carro,
como, ai meu Deus, todas essas coisas de metal, palha, panela, essas coisas. Olha quantos anos ela leva para se decompor na natureza, para ela ser toda, toda, toda desmanchada. Mais de 100 anos, gente. Qualquer objeto de metal que você deixa lá na natureza leva mais de 100 anos para se desmanchar. O plástico, como é o caso dos brinquedos, das sacolas de supermercado, levam mais de 400 anos. Aí você imagina que o Brasil tem um pouquinho mais de 500 anos de descoberto. E os portugueses que construíram, ajudaram a construir a cidade de Salvador, fossem vivos e tivessem usado plástico e jogado na natureza, o plástico ainda ia estar lá, gente. Então, não joguem plástico na natureza. Ponham no saco de lixo, na parte do material reciclado, tá bom? Vamos combinar isso. O vidro, copos, lentes, pratos, decoração da casa, espelho, eles levam mais de 1.000 anos. Imagina. A madeira. Tem a madeira de forma natural, aquela que a gente usa no telhado das casas para pôr as telhas. E tem madeira pintada, como algumas mesas, as portas, as janelas. A madeira, quando ela é pintada, como os banquinhos das praças e da escola, que é passada tinta, tinta mesmo, ela leva mais de 13 anos. E aí? É muito tempo também, né, gente? O papel, mesmo fininho, mesmo papel bem fininho, como papel ofício, folha de caderno. O material que a gente faz a pipa, que é o papel seda. Ai, gente, ele leva de 3 meses até 6 meses para se decompor na natureza. Por isso que a gente tem que ter a preocupação do que a gente está fazendo com o material que a gente descarta, que a gente joga fora. E o tecido, como é o caso aqui, ó, do porta-joia da Proda, porta-bijuteria. Como os bonecos. Lembra do meu senhor alfabeto? O meu senhor alfabeto é todo feito de tecido. As nossas roupas, quando a gente descarta na natureza, leva de 6 meses a 12 meses. Gente, e 12 meses é 1 ano. Imagine aí você jogar uma roupa toda e cair lá no meio da natureza. Ela vai ficar até 1 ano lá para poder se decompor. E isso depende do tamanho da peça de roupa. Olha só, por falar em descarte de lixo na natureza. Vocês conhecem esse símbolo? Vocês já viram esse símbolo em algum lugar? Pois, gente, esse símbolo é o símbolo da reciclagem. E ele é representado e representa os 5 R's. Reduzir, reutilizar, recuperar, reciclar e repensar. Vamos ver o que isso significa. Reduzir é comprar somente o necessário para produzir menos lixo. Se eu posso comprar, eu compro. Ótimo, beleza. Eu estou podendo comprar, eu compro. Mas eu preciso comprar somente o necessário para evitar de produzir muito lixo. E eu vou te contar uma coisa. O nosso país, o Brasil, ele é o campeão do desperdício de tudo. Desperdício de alimentos, desperdício de roupas, desperdício de calçados. No Brasil, mais de 80% daquilo que a gente compra vai parar no lixo de qualquer forma. Reutilizar. O que é reutilizar? É pegar um objeto e usar de maneiras diferentes. Vou dar um exemplo. O potinho de sorvete. A gente compra aquele sorvete do potinho, né? Branco, com a tampinha ou vermelha, da cor que tiver lá. E a Proélida guarda material de escola. Eu tenho um potinho de borracha lá na sala de aula. Um potinho com borracha, um potinho com apontador, um potinho com lápis. Eu reutilizo os potinhos de sorvete para guardar esse tipo de material. Entendeu? Recuperar ou restaurar. É tornar a vida útil de um produto descartável
ou descartado mais longa através de reparos e consertos. Pronto, como é que eu vou fazer isso? Não é você quem vai fazer. Existem pessoas que recolhem esses materiais que estão com defeito, estão quebrados e que a gente não quer utilizar mais e põe no lixo. Existem algumas pessoas, os catadores, que eles recolhem esse material que está quebrado, danificado, leva para um lugar que conserta e a vida útil desse produto fica um pouco maior. Ou seja, quebrou, eu joguei no lixo, quebrou, mas tinha um conserto. Então, o catador pega esse material, leva para ser recuperado ou restaurado e ele torna a ser utilizado. Reciclar. Reciclar é devolver materiais ao ciclo de produção para se tornarem novos objetos, como as garrafas PETs, as latinhas, os vidros e o papel. Esse símbolo da reciclagem é um símbolo com 3 setinhas. Significa que o ciclo não para. As garrafas PETs, as latinhas, vidro e papel, eles precisam estar dentro deste ciclo, porque eles ajudam a natureza e ajudam as fábricas e ajudam os catadores que precisam de uma renda extra ou de uma renda para ajudar na família. E o que que acontece? Eles recolhem esses materiais, levam para os lugares onde faz a compra e venda, e daí vai para as indústrias. As garrafas PETs, as latinhas, papel e vidro, eles retornam ao ciclo da reciclagem. Eles são triturados, moídos, derretidos, no caso do vidro e da garrafa PET, passa de novo pelo mesmo processo. Tanto é que quando a gente chega numa loja de decoração, tem vidros que são mais finos. Embaixo, lá escrito na prateleira, tá bem assim. Vidro reciclado. Porque ele já foi vidro de alguma coisa em um outro lugar. Ou seja, alguém recolheu todos os pedaços de vidro, levou a um catador e o catador levou para a indústria que fez passar por todo o ciclo e derreteu e ele voltou a ser um objeto. Então, se liga nas dicas da reciclagem. E repensar. Repensar é a gente reciclar o nosso pensamento. É a gente refletir sobre as atitudes da gente e melhorar as ações para contribuir com a preservação da natureza. Repensar é você ouvir tudo isso que a prof falou aqui na aula e imaginar que algo jogado no lixo vai levar 400, 500... 1000 anos para poder se decompor. E se todo mundo na minha família jogar o mesmo objeto no lixo, vai passar muito tempo para ser desmanchado. Se o pessoal da minha rua jogar lixo na rua, vai passar muito tempo. E às vezes a gente não vai ter lá na frente nenhum ambiente limpo e agradável, bonito da gente conviver, porque tem objetos nos locais errados. Atividade de ciências e matemática é sobre composição e decomposição das matérias. Nós já sabemos que alguns brinquedos são produzidos de vários materiais. Nós vimos a bola, vimos o carrinho. Também tem bambolê, peão, todos os brinquedos. Qual é o tempo médio, mais ou menos, qual é o tempo em que esses materiais se decompõem na natureza? E aqui está a tabela, lá na sua atividade, ok? O que que você vai ver? Dos materiais pesquisados, qual é o que leva mais tempo para se decompor? Ou seja, para sumir, se desmanchar na natureza. E qual é o que leva menos tempo? Na dúvida, volta aqui na aula 38, na nossa playlist do YouTube. Assiste de novo a aula, ou você pode fazer essa pesquisa utilizando o celular que você está usando agora para assistir a nossa aula. E como você faz o reaproveitamento de resíduos em sua casa? O lixo. O que é que a gente pode reaproveitar e o que é que a gente não reaproveita? E aí? Conta pra gente aí como é que vocês fazem.
E antes da prova concluir a aula de ciências, na explicação da atividade, eu vou abrir um parênteses e vou explicar sobre a escrita dos números. Porque nessa atividade, você vai precisar escrever alguns números e também vai precisar escrever o nome de algum deles. Aqui a Pro trouxe as tabelas com os números para você ler e falar junto comigo. Na primeira coluna tem do número 1 ao número 10. E como se escreve cada um deles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Completamos a primeira dezena dos números todos que existem na galáxia, no infinito e além. Na segunda coluna de números, nós temos de 11 a 20. E a prof quer chamar a atenção para você na escrita, porque quando nós completamos 10, D, E, Z, todos os números seguintes que você for escrever, vai ser com a letrinha Z, ok? Preste atenção. 10, 11, 12, 13, 14. O número 14 você pode escrever dessas duas formas, com QUA ou com CA. Combinado? As duas formas estão corretas. Aí vem 15, 16, 17, 18, 19. Pronto, a família do 10 acabou aí. Todas as palavrinhas, que é o nome de cada número depois do número 10 e antes do 20, é escrita assim, com a letrinha Z, porque 10 é escrito com Z. Aí nós temos o número 20. E aí vai completar. 20 e o primeiro número cardinal. Quem é o primeiro número? 1. Quem é o segundo? 2. Então vai ficar 20 e 1, 20 e 2, 20 e 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e não existe 20 e 10. Depois de 29 é o 30. Aí vai fazer a mesma coisa. 31, 32, 33. E aí a Pró colocou somente as dezenas. 30, 40, 50. Olha como escreve 50, viu? Não é 50, não. É 50 com que? U. 60, 70, 80, 90, 100. E aí a gente completa a centena. E a Pró escreveu três vezes ali, ó, com a centena, para você lembrar. 100, aí vem 101, 102, 110, 115, 155, viu? Então, e agora nós vamos praticar um pouquinho, somente para refrescar a memória. Como é que eu escrevo esse número cardinal? 10, D-E-Z. E esse outro? 17. Olha o que a Pró falou. Todos os números que ficam na casinha do 10, do número 10 até o número 19, são escritos, são grafados com a letra Z. Ó, 10, E, 7, 17. Qual o próximo número? 20. Aí você tem o número 24. E quem é aquela dezena? Aquela dezena... é 30. 38. E qual dezena é aquela? 40. Aí vem 46, 50, 65, 79 e agora 99. Essa aí é a nossa tabela de 0 a 99. Vocês estão vendo que tem os números coloridos aqui nessa primeira coluna? Pois, entre os números coloridos, representam as dezenas exatas. Todas as vezes que você vê um númerozinho que termina em zero, ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, são as dezenas. Ou seja, ele diz que ali completou um grupo de 10. E a Pró trouxe um joguinho hoje. Dá para fazer em casa. Na linha... que é corrido assim, um do ladinho do outro,
vale mais um. E em pé, que é a coluna, vale mais 10. Ou seja, na linha, cada face do dado vai valer uma unidade. E no dado gigante da Pro, cada número vai valer uma casinha para baixo, que vale 10. Deixa para explicar. O número 2 nesse dado gigante vai valer 20. Ou seja, você vai procurar na casa do número 20. Olha o número 20 ali, tá vendo? Aí tem de 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. O número que nós estivermos trabalhando, se cair aqui, a gente vai pular 20 unidades com as duas dezenas. Lembrando que esse dado menor, a gente vai contar na linha. E o dado maior, a gente vai contar na coluna. E o nome desse jogo é Super Dados. Achou o número 3, Papró? Achou o número 3? Muito bem. Agora vamos para a segunda coisa a ser feita. No dado pequeno, que vale mais um, nós vamos andar na linha. Outra coisa, gente. Os números é igualzinho na aula de linguagens, onde nós lemos os textos. É sempre da esquerda para a direita, tá bem? Então, olha só. Eu vou jogar o dado e vou mostrar para vocês. Caiu o número 6. O número 6, no dado pequeno, nós vamos ter que andar 6 casinhas da direita para a esquerda. Onde está o número 3? Achou? Agora você vai contar. 3 mais 1, 4. 3 mais 2, 3 mais 3, 3 mais 4, 3 mais 5, 3 mais 6. Em qual número você parou? No número 9. Muito bem, porque 6 casinhas que você pulou, as 6 casinhas, você tem que achar um número novo, certo? Então, vamos lá? O próximo é andar na coluna. Onde você parou no jogo? Na casinha número 9. E agora, o que que vai acontecer? Agora, a prova vai jogar o dado maior, tá bem? E aí, o número que aparecer aqui, a gente também vai andar nessa tabela. Olha só, que número é esse? Número 3. Só que esse, a gente não vai andar na linha. A gente vai andar na coluna. 3 aqui representa 3 dezenas. E cada pedacinho da coluna é uma dezena. Primeira dezena é 10. Segunda dezena, 20. Terceira dezena, 30. O 9 mais 30, vamos ver? 9 mais 10. 19, 19, mais 10, 29, 29 mais 10, 39. Aonde você ia parar? Em qual casinha você pararia? Na 39. Gente, vocês podem fazer essa brincadeira aí em casa, tá bem? Pode riscar um número até no chão, uma folha de papel, onde vocês quiserem. Em uma outra aula, a Pro ensina a fazer um dado em casa, tá bem? Ensino a fazer isso aqui em casa, sem precisar de pistola de cola quente. Fazer de papelão, de cartolina. A Proélida promete que em um outro vídeo de brinquedos a gente confecciona aqui ao vivo para vocês fazerem em casa. Então, a brincadeira é na linha, mais um. Na coluna, mais 10. E agora vamos para uma atividade de matemática. Prontinho. A Pro fez a revisão e você vai escrever por extenso o nome do número que está aqui do lado. Qual é o nome desse número que está aqui? Isso, escreve do lado de cá. Se aqui tem um nome escrito, você vai usar os números para colocar lá. E no número 4, você vai completar as sequências somando de 10 em 10. Pro, eu não sei somar de 10 em 10. Mas nesta tabela, você vê os números e você pode construir ela em casa, tá bem? Olha só os números 0 embaixo de 0, 1 embaixo de 1, 2 embaixo de 2,
3 embaixo de 3. Todos os números que têm a unidade 3 estão embaixo do número 3. Todos os números que têm na unidade número 5 estão embaixo do número 5. Então, você nunca vai se perder. E vai somar também de 10 em 10. Do 100, 100 mais 10, 110. 110 mais 10, 120. E vai somando de 10 em 10. E o último, de 5 em 5, até chegar em 50. 5 mais 5, 10. 10 mais 5 é 15. E 15 mais 5? Pronto, eu tô com dúvida. Aí você volta na tabela ou constrói a sua tabelinha. Se você quiser, você pode escrever os números de 1 até 100, um do ladinho do outro, afastando apenas com um para cima. Não com vírgula. Sempre com um para cima, ok? E é por isso que a gente aqui acaba. A nossa aula hoje encerrou. E ó, um beijo no coração de vocês. E até a próxima aula. Um cheiro.